Muito bem, gente, está começando mais uma edição do B-Boys aqui na tela da Band, na RBA TV, no Paranoia. É o Paranoia bombando, hoje tem eliminação, hoje tem prova, o B-Boys está entrando no ar! Olha... Muito bem, gente, olha, deixa eu falar uma coisa pra vocês. É, no último domingo nós tivemos uma eliminação. Caramba, gente, quantas ligações, quantas pessoas entrando, mandando mensagem pra gente da saída da Isabela Santorini. Que coisa, não? Que coisa, sabe por quê? Porque a Rihanna, cara, a Rihanna estava na berlinda e reverteu. Ela conseguiu reverter, graças à sorte dela, a situação. E olha, pra quem achava a Rihanna fraquinha, de fraquinha, ela não tem nada não. Foram mais de 30 minutos de conflito. 30 minutos de sangue, suor e lágrimas. Paula Hillary, opa! Não é pênalti? Vai dar sozinho, vai fazer! Jesus, perdeu! Perdeu, perdeu, perdeu! Acompanha aí do replay! Rolou uma trombada por ali, também aqui é sozinho, perdeu, estou pra fora, hein? Acaba com essa palhaça! Essa bandeira palhaça! Fortes emoções! Siglina fizer o gol em cima de Hannah Lohana, sua maior inimiga! As ruas saem com a vitória! Atenção! Bateu! Gol! Você usa todas as armas possíveis pra te tirar do jogo. Agora, se você não está preparada pra isso e vem com fofoquinha na rede, falar de print, de outras coisas, eu tenho mais o que fazer. Como ela falou agora, isso é jogo. Então, meninas, fiquem de olho aberto porque ela é capaz de fazer qualquer coisa. Isabela, quem você tiraria do seu grupo agora? Na Rihanna. Meu voto também vai pra Rihanna. Meu voto é em você, Rihanna. Doído, meu coração doído, hein? E meu voto vai ser na Rihanna. Por força. Força física. Então, vou votar pra Rihanna sair. Mande alguém para o armário, elimine uma biba do seu grupo. É você, Isabela. Além de toda a briga que tem, toda a rivalidade, mas toda a alegria, entendeu? Mesmo toda a cobrice, como tem, que eu acabei de ver, tem aquela alegria das bichas, né? Realizamos uma prova na Fórmula Kart. Cara, um abração pro Lucas, pra Patrícia, que nos receberam com muito carinho. E olha, gente, você quer se divertir, levar a família inteira pra se divertir? Lá na Fórmula Kart você vai encontrar isso. Tem paintball, tem um parque de diversão maravilhoso, uma lanchonete que é uma delícia. É ou não é, galera? E ó, turma, quem tá afim de tirar o estresse e correr no kart, vai lá. Prova de kart no ar, kart gay no Bibas. Põe na tela! Começando mais uma transmissão gravada diretamente do Fórmula Kart para mais uma prova do Bibas. Hoje, infelizmente, mais uma vez, o nosso narrador oficial não pôde comparecer. Ele que está de greve, pois seu salário está atrasado há mais de 5 meses. E eu que, quando nasci, ao invés de colocar em oxigênio na minha incubadora na Santa Casa, não. Eu acho que colocar no gás hélio, eu tenho essa voz fina. Mas enfim, vamos para a pista com o nosso repórter Rod B, que vai conversar com as meninas e ver as suas expectativas para mais uma prova que vale imunidade das músicas
Lucas ou das Bibetes? Rod B, é com você! Vamos lá! Shakira, linda, maravilhosa, diva, como é a sensação de estar aí, dirigindo, dona de tudo? Ai, meu amor, parece que a gente tá voando! Se adorei, vou ganhar, vou levar a vitória pro meu grupo. Já tem uma pessoa em mente pra eliminar? Faz a maldade agora. Já! Olha, babado! E vamos lá um pouquinho aqui com a Cananda. Ela tá em primeirinho aqui, vai dar um up. E você, como é que tá sentindo aqui? Ai, eu tô me sentindo assim, uma corredora de Fórmula 1 mesmo, né? Um sonho isso aqui, né? E me diz aí, fofoca de bastidores, já tem alguém assim que você... Ai, eu tô pensando em eliminar agora. Com certeza, já tem sim. Pode dizer o nome? Segredo. Secret, tá vendo que os bastidores estão fervendo. Glenda, hoje, se as musas ganharem, você tem alguém pra eliminar? Com certeza, com certeza. Eu quero que você me diga, rasga o véu agora, querida, quem é? Hannah Lohana, meu amor. Arrasa, desgraçado. Como eu sempre digo, né, bebê? Ela não é Montana, mas é Hannah. Qual tá sendo a sensação de você estar num carrinho de Fórmula Kart? Tô muito emocionada, é uma sensação maravilhosa. E agora eu vou experimentar como é que é dirigir, querida. Espere, cabeças vão rolar. Como você tá sentindo agora nessa prova? Ansiosa demais, né? Porque nós precisamos vencer e é vale tudo. Tem que ganhar mesmo. É a garantia do nosso grupo permanecer. Gero, me diz uma coisa. Como é a sensação de estar num kart? Primeira prova. Você já dirigiu antes? Não, nunca. Nada mais tá sendo muito surpreendente pra mim. Mas já tem alguém em mente se vocês forem vitoriosos? Não, não. Por enquanto, não. O Gero escapou, infelizmente, de ser eliminado. Mas agora ele tá vindo com tudo. A gente conversou no bastidores. Não foi verdade, Gero? Foi demais. Muito bem, Rod B. Agora é momento de emoção. Vai ser dada a largada. Olha aí a luz. Bom, sinal mais rápido que o sinal da Lomas, hein? Já foi dada a largada. Saiu na frente o Rudiário, seguido de Glenda, o Cezano. Logo atrás dela, Cananda Kay. E ao lado, Hannah Lohana, Raíssa Thompson e, por último, Shakira. Ela que vinha bem, mas acabou tendo problema no seu motor aí, nós mesmos. Vamos agora aos comentários sempre pertinentes de Zeca Landau. E aí, Zeca? Ah, muito obrigado, senhor comentarista. Realmente, eu tenho uma mensagem para dar para as meninas que estão correndo aí. É que a minhoca realmente é um absurdo, não tem nem pé e nem cabeça. Ô, bicho, olha aí, uma frase realmente muito impactante. E quando a gente acompanha a Hannah Lohana fazendo a ultrapassagem aí na Raíssa Thompson, ela que pilota muito bem, passa a marcha dela mesma. Olha só, derrapou ali. E também Raíssa Thompson, né, Zeca? A Thompson derrapou, a Thompson tá mais parecido o Red Race, aquele corredor. É verdade, hein? Olha só aí, Cananda Kate já caiu pra quarto colocado. A ultrapassagem aqui é muito fácil e o Rudiário se mantém na frente. Ele que disse que é a primeira vez que pilota, mas parece que não. Olha aí, Glenda Cezano batendo, ela tá com a porca um pouco frouxa aí, né? Essa bichinha é ruim, mano. Mas é ruim essa Glenda Cezano. Olha aí, Cananda Kate já está em quarto colocado, vem perdendo muita posição, né? E aí, Raíssa Thompson tentando recuperar, ela que disse que ia tentar com todas as forças trazer a vitória para a sua equipe. Mais uma vez, derrapa aí, Hannah Lohana. O que está acontecendo com a Hannah, hein, Zeca? Rodou na própria roda, em si mesmo. Rodou na própria roda, em si mesmo. Veja aí no detalhe, Rudiero Marques, ele que pilota muito bem, está praticamente passeando. Olha só, rapaz, apareceu um rapaz ali balançando uma bandeira branca. Isso é algum protesto da paz? Não, idiota, isso é a última volta. A última volta, então, graças a Deus, eu não aguentava mais ficar aqui sentado, já estou quase 4 horas aqui. Lá vem Rudiero para conquistar a vitória. Rudiero consegue a vitória para as Bibetes, não é isso, Zeca? É verdade, depois de duas derrotas, eles conseguiram a vitória. Muito bem, Zeca, um beijo para você. Foi um beijo, é uma... Um abraço então, né, Zeca? Ficamos com o Rod B, que vai entrevistar agora o Lucas, o cara que criou aqui o Fórmula Kart. Me diz uma coisa, quando foi que veio essa ideia pra você trazer o kart pra cá? Vai fazer uns 5 anos que a gente já tá em Belém, desde 2009, né? A vontade de trazer pra Belém foi porque o público paraense gosta muito de automobilismo e era o que faltava pra Belém, um entretenimento, assim, de automobilismo, né? Em vez de correr na rua, tudinho. E se a vontade de ser piloto por um dia, ter um brief antes, uma videoaula de 15 minutos e o infantil, o monitor vai do lado, vai sentadinho do lado, que é mais um passeio para a criança adquirir uma experiência. Temos a modalidade também, que é um outro empreendimento aqui, que é o paintball, né? Que são os tiros de bolinhas de tinta. E também temos o parque infantil para crianças também de 1 ano até 12 anos, com o salão de festa agora, que é a nova novidade, né? E os horários daqui, quais são? A gente funciona de terça a domingo, das 15 horas até meia-noite. Fica na Transmangueirão, número 115, ao lado do Detran, ponto de referência, com estacionamento tudinho. O pessoal pode estar ligando para cá pro fixo 3232-2033 ou 8264-0. 0033 para fazer a reserva. Muito bem, aí o Lucas falando, a galera que tá acompanhando para nós, quiser dar um cheque daqui a pouquinho lá no Fórmula Kart, é bom, hein? Sabe dirigir, Zeca? Sei, bastante. Então passa a marcha aqui para mim. Ora, vai tomar teu...
No próximo bloco, você acompanha a decisão pra saber quem fica e quem sai da... desse programa.